Bonjour. Bonjour. Conceição, dançar, né, Conceição? Tudo bom, tudo bom? Bom dia. Vai falar comigo que é só nosso espaço. Tá longe, alguns dormem aqui que moram distante. Tudo bem? E em cima disso, a gente gostaria de fazer um pedido de novo. Que a senhora, se pudesse doar material para que a gente feche essa área aqui. Por quê? Porque a gente vai ganhar mais espaço e acabar com tanta invasão de pessoas que adentram e às vezes não é do grupo e acaba atrapalhando até mesmo a atividade. E a gente gostaria que a senhora doasse assim, em material mesmo. Porque de repente, se for emenda, assim, fica difícil para os vereadores que, assim, aprovarem. Os vereadores não têm que aprovar nada. Quem tem que aprovar é a prefeita. Se a prefeita concordar, ela vai fazer um levantamentozinho de custo. Já está feito três. Três orçamentos. Diversos valores, né? Quem fez o levantamento? Isso. Quem fez? O Edson. O Edson fez o orçamento e a gente foi até alguns materiais de construção. 3.110, ficou mais ou menos o mesmo. 3.711 já aumentou um pouquinho. Mas vamos fazer. E 3.243. Vamos fazer uma coisa? Vamos fazer uma coisa um pouco melhor do que isso? Opa! Estamos... A gente podia eu encaminhar uma emenda no valor de uns 30 mil reais. Porque aí, através da ação social, da Secretaria de Desenvolvimento Social, vocês, além de fazer esse fechamento, vocês podem adequar aqui dentro com equipamentos novos, com televisão nova, com beliche, máquina de costura. Mas, deputado, o que a gente sente, a ansiedade nossa, é que 30 mil reais é um valor que já vai para a licitação, querendo ou não. Não, não vai. Esse não vai? Não. Vai para tomada de preço. Isso, tomada de preço é uma coisa rápido, pequenininha. É. É coisa rápida. E não depende da Câmara aprovar. Não. Depende da Câmara aprovar. Mas é uma coisa... Mas isso é uma coisa... Nós aprovamos, nós temos que... Aprova sim. Tem sim. Fica tranquila. Tem, aprova sim. Então, nossa, já é o meu medo. É isso, tá certo. E outra, Rita, é pro bem do município. É isso que a gente pensa. Vai ficar tranquila, Rita. Imagina, a gente leva todos os idosos lá para assistir. Com certeza. Nós vamos mesmo. A Câmara me convida para vir e eu tô lá. Opa, então... Então, nós vamos fazer o seguinte, a Magda, junto com você, vai fazer um projetinho de ampliação. Do espaço de desenvolvimento social, tá, e equipamento para vocês. Aí vai colocar o quê? O que vocês precisam, tudo bem, tá? Tudo bem. Desde aquecedor, aquecedor. Tá chegando mais gente. Ó, meninas, aqui ó, desse lado aqui ó, pra esse lado aqui. E aqui pra tirar foto. É, pra cá. Senhora, só dá uma licencinha um pouquinho aqui. Isso, obrigado. Deu aí, ô. Pronto! Quer tirar o chapéu? Olha lá. Aqui. Ah, tá. Tô, porque senão nós íamos. Porque não. Quem são mais do que nós? Não, ganha aqui. Ah, tá bom. Lá. Obrigado. Associação de Barnabé. Obrigado, tá tudo esclarecido, vou embora. Tô contente. Ah, são terríveis. São terríveis. Quer tirar uma? Ela quer tirar uma pra cá.